Sejam bem-vindos a mais um vídeo e mais um collab do Fortnite, Thor de Thor, Amor e Trovão, e Thor, porque nesse filme são dois Thors, né? Tem o Thor e a poderosa Thor, que é a Jane Foster, então a gente vai conferir aqui agora. Só um portador digno poderá chamar a tempestade e descer o malho. Vamos dar um confere, porque parece que é um pacotão, meio duas skins em um, ó, custa 2.500 V-Bucks e parece que é reativo. Olha só, o problema é que eu preciso adquirir V-Bucks. Enquanto eu for adquirir V-Bucks, fica aí com o patrocinador desse vídeo. Aí, se você gosta de estátuas insanas da cultura pop, como Marvel, DC, Star Wars, dentre outras, todas licenciadas e originais, a Iron Studios está em promoção com até 80% de desconto. E essa promoção vai até o dia 10 de julho, então tem que correr, beleza? Vamos clicar para conferir quais são, porque são mais de 400 estátuas e coisas iradas em promoção. E se você usar o meu cupom, você ainda ganha 5% extra de desconto, além do desconto que já tá lá no site. Vamos fazer um react rapidinho de algumas coisas que estão lá no site pra vocês, ó. Tem o Thanos fofinho, olha que maneiro. X-Men, Goro do Mortal Kombat. Tem o Batman fofinho. Tem o Batman não fofinho, se você quiser também. A Penny Parker do Aranha Verso, um dos melhores filmes da Marvel já feitos. O melhor filme da Marvel. Capitão América. Stan Lee, se você gosta lá do grande Stan Lee. O Thor. O filme do Thor tá chegando aí. Shao Kahn do Mortal Kombat. Olha esse Coringa aqui, mano. Superman. E tem até, mano, o Nhonho do Chaves. Mas eu achei maravilhoso esse Nhonho aqui, mano. Nem preciso dizer que a qualidade Iron Studios. Quer ver todos os itens da promoção? Clica no primeiro link aqui nos comentários ou na descrição pra você ir lá conferir. E use o código AGASO5, que tá aparecendo aqui na tela, pra você ter, além do desconto do site, mais 5% de desconto na hora de obter o seu. Qual que você vai pegar? Me fala aí. E agora vamos voltar pro vídeo, porque o negócio tá sinistro hoje, hein? Bacana, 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 galera. Obrigado a todos vocês que assistem nossas publics, que deixam like nos vídeos, que acompanham a gente no Instagram, no TikTok, no Twitter, e que acompanham o nosso canal vindo nele ou clicando no sininho da notificação ou deixando comentários aí, porque é sempre legal e apoia muito. Falando em apoiar, apoia um criador aqui, ó. AGASO, você usa o código AGASO aqui, aceita e você apoia o canal sem custo adicional. Um abraço, um salve pra você que usa o código AGASO pra fazer suas comprinhas, que vai nos comentários falar isso, porque vocês apoiam muito o trabalho, fazem com que a gente faça mais vídeos de Fortnite, de outros jogos, apoiam o canal e também ajudam a comprar mais froda pro Agazio, né? E você que não apoia usando o código, porque não comprou alguma coisa, você pode apoiar compartilhando o vídeo, falando do canal pros seus amigos, se inscrevendo aí. Bom, vamos lá no pacote Deuses do Trovão. Inclusive trouxeram o Thor e Thor. Agora podia trazer o Goku, né, o Epic Games? Goku, a gente tá pedindo o Goku, tem mais de ano aí, você que acompanha a gente, podia trazer o Goku, né, mano? Mas tudo bem. Pacote Deuses do Trovão aí, mano. Esse pacote aqui vem com o Mjolnir, vem com o Stormbreaker, vem com um gesto, pelo que eu tô entendendo, ó. Traje do Thor Odinson, acessório para as costas capa de Thor, traje poderosa Thor, acessório para as costas capa poderosa Thor, picareta Rompe Tormentas ou Stormbreaker, o voo do Rompe Tormentas. Olha, mano, que coisa, que pacotão, mano. Picareta Mjolnir reconstruído, que é o Mjolnir quebrado, mas reconstruído. Asa Delta voo do Mjolnir, descendo o malho, gesto embutido e a tela de carregamento Deuses do Trovão, maluco. Bom, vamos comprar, né? Vamos comprar, vamos comprar. Eles só avisaram porque esse Mjolnir do Stormbreaker pode ser usado pelo Thor, aqui o Thor Odinson, aquele outro Thor que teve na outra temporada do Fortnite, a poderosa Thor e o Capitão América. Você não pode usar essas picaretas com outros personagens do Fortnite, ok? Então vamos equipar aqui o Thor, a capa do Thor. Vamos equipar aqui, depois a gente tem essa poderosa Thor aí, próximo, próximo. O Thor vai com o seu Stormbreaker, pra gente não quebrar o cânone aí. Vamos com o voo do Rompe Tormentas com uma asa delta, show de bola. Ah, e tem o voo do Mjolnir aqui também, o Mjolnir reconstruído, o voo do Mjolnir reconstruído. E a gente tem a tela de carregamento que a gente vai equipar. Engraçado, caras, é que a gente pode equipar a capa do Thor, mas a gente não adianta nada equipar a capa do Thor com o traje Thor ou Odinson, porque o traje já tem a capa, é um daqueles com capa embutida. Vamos ver se ele tem algum estilo? Tem estilo sim, a gente pode ir com um olho brilhante. Caraca, que da hora, mano. E a gente pode vir com ou sem capa, caso você queira, porque esse é aquele visual que vem embutido na capa, mano. Lindão, lindão mesmo a armadura do Thor aí. Não aparece o Chris Hemsworth, mas ficou muito, muito insano. Olha só pra mostrar pra vocês, ó. O Rompe Tormentas, ele tá aqui porque eu tô com o Thor Odinson. Mas digamos que eu pego, sei lá, qualquer personagem aqui, ó. Vamos botar Psylocke. Eu não posso mais usar essa ferramenta de coleta aqui, apesar de eu poder usar a Psylocke com a capa do Thor, tá vendo? E nem posso usar a asa delta do Rompe Tormentas. Mas se eu coloco aqui o Capitão América, mano, cadê o Capitão América? Vamos pegar o Capitão América aqui pra mostrar pra vocês. O Capitão América, ele pode sim usar o Rompe Tormentas e também pode usar
o Mjolnir. E o Mjolnir quebrado e restaurado também. Curioso isso, né? Legal. Quatro personagens só do Fortnite que poderão utilizar. Então vamos de Thor, mano. Esse Thor aqui é muito mais bonito do que este Thor aqui que veio na temporada... Cadê o Thor? Do que este Thor aqui, mano, que veio na temporada anterior, não é? Vocês acham esse aqui ou esse aqui mais legal? Cara, esse Thor Odinson aqui ficou muito lindo, mano. Muito lindo. E tem a poderosa Thor também, que a gente vai ver daqui a pouquinho. Vamos lá, galera. Vamos ver que tarefa diária que a gente tem pra poder fazer aqui. A gente vai gastar dinheiro no posto de gasolina, dinheiro de Asgard. Porque Asgard não vai precisar, não é mesmo? Afinal de contas, explodiu. Gás, que engraçado, hein? Mano, o que vocês acham dessa descida aí? Eu acho que esse efeito de descida, não sei se ele é bonito ou se ele é feio. Eu acho que a parte roxa de cima, esse negocinho é interessante. Mas essa parte de baixo aí é muito esquisita, mano. Fica aparecendo assim, tampa. Olha só a nossa asa delta. E o Mjolnir fica bonitão, né? O Mjolnir. O Stormbreaker fica bonitão. Olha eu confundindo o nome dos negócios aqui. Ele vem com raio, girando, girando. Interessante, mano. Grande Thor Odinson aí. Vivendo sua crise de meia-idade no filme. Que beleza. Que alegria. E que felicidade, mano. Vamos pousar aqui agora, porque afinal de contas, pra que usar todo o nosso poder de Deus, né? Usar nossas armas místicas aí, se a gente pode usar uma metralhadora e uma escopeta aqui no Fortnite, não é mesmo? Vamos verificar as paradas aqui, ver se a gente gasta o nosso dinheirinho e tudo mais, pra gente poder entender um pouco desse personagem maravilhoso aqui. Quebra aí. Ó, da hora, mano. Legal. Gostei dessa ferramenta de coleta aí, velho. O que vocês acharam? Curtiram? Agora a gente vai lá fora pra gente poder tentar ver. Cadê? Onde é que eu vou gastar dinheiro aqui, mano? Onde é? Onde eu vou gastar o dinheiro de meu pai? Todo o cofre asgardiano nesse momento, mano. Pega essa metralhadora aí, vamos ver o que rola. E esse munição também. Importante, né? A gente batalhar com os metralhadores, os negócios. Olha lá, tem NPC ali. A gente pode, então, gastar uma grana aqui. Vou comprar SMG de carga? Vou comprar isso aí. Vai, dá pra gente testar o que é isso aí. Não lembro dessa arma, não, mano. Interessante, vai. Pega essa escopeta aí também. E vamos que vamos. Olha a nossa ferramenta de coleta aí, mais um pouquinho em ação, mano. E interessante. Eu não sei se vocês estão reparando, mas tem um efeito sonoro bem legal também, ó. Não, não tá dando pra ouvir porque tá batendo numa superfície. Tipo um som meio metalizado. Vamos fazer aqui agora, ó, sem nada. Presta atenção. Tá vendo? Massa, né? Metalizado. Bom, Indiana Jones está aqui também. Já tem algumas tarefas dele aqui. Usa luva de arpel e tal. Colete relíquia do The Burger. Coisa interessante que a gente vai fazer para pegar a skin dele, que é aquela skin da temporada, né? Essa temporada aqui é o Indiana Jones anterior, se não me engano, foi o Prowler. Ou talvez a anterior, que eu não tô lembrando qual foi a da anterior, mano. Explodir as paradas assim, ó. Deus do trovão e da explosão também, mano. Olha que beleza. Muito bom. Adoro explodir posto de gasolina aqui no Fortnite. Vamos ver se a gente consegue matar aquele bot ali com granada, mano. Atira a primeira granada. Boa. Muito bom. Isso aí. O Thor, ele é conhecido por acertar granadas de longe de distância. Vai, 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 vai. Ah lá. Nossa, joguei até o forte. Inclusive, esse forte voltou, né, mano? Não lembro se ele tava aqui na temporada passada, mas tem um tempinho que eu já não lembro dele. Vamos utilizar essa arma nova aí pra testar. Que isso, mano? Não sei nem o que eu fiz, não, mas o negócio é poderoso. Você é louco, irmão. Eu quero saber aí quem é que já assistiu Thor, Amor e Trovão, porque é homenagem ao Thor ali, ó. Vamos ver o Randall. Acabamos de levar a lhama ali pela Bifrost, né? Se você assistiu Thor, Amor e Trovão, comenta aí que você viu o filme. Interessante. Se você não viu, fala que não viu. Só não deixa spoiler, né, gente? Vamos, vamos que vamos, né? A gente respeitar o pessoal da internet e pensar, né? Uma regra que eu acho interessante a gente viver, não faça com os outros que você não gostaria que fizesse com você. Eu acho que o mundo seria muito melhor assim, né? Então, se você não gosta de receber spoiler, pra que ficar dando spoiler aí? Tem que ser muito pequeno pra ficar atrapalhando a experiência dos outros online, né? Então, não façam isso. Mas, enfim, eu ainda não vi. Eu não sei se eu vou ver agora, porque eu tô meio ainda assim com esse negócio de ficar em sala fechada de cinema sem necessidade, né? E aí, você deve estar se perguntando, acaso, quando é que chega no Disney Plus? Se for tipo o que a gente teve aí com o Doutor Estranho, são 45 dias. Então, chega no finalzinho de agosto, início de setembro. A Disney pode aproveitar o dia 8 de setembro, se não me engano, que é um dia especial pra eles, pra poder dropar conteúdo aí, dropar o filme no dia 8,
ou então seguir a estratégia do Shang-Chi, que foi 70 dias. E aí, no caso, passa aí de setembro e a gente chega quase no finalzinho de setembro, início de outubro. Mas, de qualquer forma, a gente não sabe ainda quando que vai ser, porque eles costumam falar sobre isso só depois que o filme já tá no cinema há um certo tempo, pra evitar que seja um marketing negativo, né? Esses caras chegaram, ó, daqui a 45 dias tá lá no Disney Plus, fica ligado. Aí a galera fala, pô, melhor esperar, né? Deixa pra lá, não vou no cinema, tá muito caro e tal. Então perde um pouco o hype. Então eles esperam passar umas semanas pra depois revelar quando que chega no Disney Plus, que aí depois passa a ser um marketing pra galera assinar Disney Plus, né? Os caras sempre pensam nesse tipo de coisa e a gente deve ficar sabendo aí com certeza depois de um certo tempo, o dia que chega no Disney Plus. Mas eu não sei ainda se eu vou esperar. Talvez eu fique aí umas duas semanas pra poder pegar a sala de cinema vazia. Enfim, né? Cada um sabe de si e eu não tô conseguindo ainda me agrupar assim por conta do Covid, pra coisas necessárias, assim, tipo, sei lá, enfim. Vamos ver a Jane Foster agora? Vamos ver então o Thor que eu fiquei devendo mostrar pra vocês. Olha só, uns detalhes bem interessantes, né? A armadura que ele usa aí no filme, muito provavelmente. E eu gosto muito de mostrar pra vocês, ó. Ficou muito legal, mano. Muito, é meio colorida demais, assim, talvez, né? Não sei, esse dourado... Eu acho massa, mas ao mesmo tempo eu acho meio... Não sei. Ó, eu gosto de apontar pra vocês também a diferença de textura, né? Então você vê o metal dos braços aí, do peitoral, com a diferença da textura da capa, que é sempre super interessante. Foi muito bem feito, né? O cabelo dele ficou legal. Esse detalhe ali no cabelo também ficou muito maneiro. E, enfim, né? O que vocês acharam? Comenta aí que eu quero ver. A gente agora vai ver a Jane Foster, que é a poderosa Thor, que vem aí junto com o Amor e Trovão. E a armadura dela ficou muito legal também, né? Muito lindo esse conjunto dela completo, a capa combina super bem. Belo trabalho do Fortnite aí, não parece muito a Natalie Portman, mas acho que tem a ver com estados direitos, né? Alguns eles conseguem, outros nem tanto, então não fica tão... Mas o Mookie tá que tá. Ela que malhou pra caramba aí pra poder fazer o shape pra poderosa Thor, foi recompensada, muito bacana. Tá muito forte, não viu o filme ainda, mas dos trailers você já deu pra ver que ela tá sinistra mesmo, tá digna de força e tal. E tá bem bonita também a skin, né? Gostei, achei interessante. Vamos ver o estilo dela. Tem o estilo aí com o olhinho saindo raio. Massa, velho. Dá uma sensação de poder, né? Um negócio bem legal. E aí você tem também, mano... Deixa eu ver aqui. Um estilo com capa e sem capa, né? Você não tem como tirar o capacete, mas tem como botar aí esse raio e botar com ou sem capa. E você pode, inclusive, também aqui botar o Mjolnir. A gente tem dois Mjolnirs agora no Fortnite. Tem muita coisa da Marvel aqui, né, velho? Nossa senhora. É muito apetrecho Marvel. Esse aqui é o Mjolnir que veio no capítulo 2, temporada 4, com o Thor todo bonitinho, todo limpinho, todo suave. E esse daqui agora é... Cadê ele? Tá aqui, ó. O Mjolnir reconstruído, né? Aquele Mjolnir quebrado, que tava lá em cima da mesa da sua mãe, você esbarrou, caiu, quebrou. Sua mãe falou, mano, essa era a minha louça preferida. Aí você pegou super cola e colou esse Mjolnir aí com super cola. Que beleza. Tem estilo diferente, mano? Olha, tem estilo diferente. Ele com raio e ele sem raio. Você pode utilizar. Imagino que seja na hora que você estiver usando ele, vai aparecer o raio. Mas o Stormbreaker também deve ter estilo. Olha, mano, a gente não mostrou, né? Mas ele aí, com raio e sem raio. Imagino que seja na hora que você tá bradando ele ali pra coletar as ferramentas e as coisas dentro do jogo. E não necessariamente aqui que a gente vai ver raio, não. Olha lá, não tá nem aparecendo. Bom, deixa quieto aí o Mjolnir. E vamos que vamos voltar pro Mjolnir reconstruído. Esse Stormbreaker, e vamos voltar pro Mjolnir reconstruído. Aqui a gente tem um gesto também. E esse gesto aparece quando a gente pega o Mjolnir. Sem ele, não tem gesto. Vamos lá, vamos jogar com ela então, galera. Olha só, ela tá bem, bem da hora. Gostei, hein? Vamos pousar no clarim diário aqui pra gente poder fazer a parada de usar spray ou fazer gestos no clarim diário. E preparar aqui. Muito bem, o ônibus segue bonito, né? Eu achei muito legal esse estilo que eles botaram agora na temática de festa. Vamos descer aí, eu botei a Bifrost aqui pra gente poder entrar no clima de Thor. E vamos ver também o voo do Mjolnir. Preparados, apontados e foi, olha lá. Bem bonito também esse raio saindo dele, né? Ele fica meio que mostrando todos os lugares que você usou super cola pra colar o Mjolnir. Fica meio elétrico, bonito isso.
E lembra você o tempo todo que ele tá quebrado também, né? Mas ao mesmo tempo você pode usar ele pra poder dar umas burdoadas, um supapo pro seu inimigo que ainda dá pro gasto, mano. Algo me diz que esse bicho é forte pacas. Preparando para o pouso, Jenny Foster chegando. E eu tô pra dizer pra vocês, caras, que eu achei mais interessante a poderosa Thor do que o próprio Thor. Eu achei legal a armadura dele, mas é aquilo, eu olho pra armadura do Thor e eu não sei se eu acho ela muito massa ou meio brega, assim, porque ele é muito colorido, muito monte de cor ao mesmo tempo. Eu acho mais legal. Vamos usar o gesto aqui, ó. Da hora. Esse gesto tem que lembrar que é exclusivo desse Mjolnir. Eu não sei se no outro Mjolnir também tem o mesmo gesto, né? Mas é exclusivo de Mjolnir, vamos dizer assim. E a gente tem que usar um monte de gesto aqui. São 8. Vamos ficar usando que nem doido aqui, né? Mas bem bonito, bem legal, bem sensacional. Aí tá a ferramenta de coleta em ação. Você tem ela com um raiozinho, efeito de raio. Aí depois o efeito de raio meio que para, mano. E parou o efeito de raio. Acabou. Será que ele recarrega? Vamos ver. Vamos esperar um pouquinho. Pelo visto, não. Ó, recarregou. Mano. Será, mano? Quer ver? Vamos testar, ó. Você dá umas burdoadas, ele para. Eu acho que você recarrega quando você acerta em ponto crítico da coleta lá, ó. Vamos testar, ó. Bateu. Nada. Ó. Ó, recarregou. Cara, que detalhe legal. Olha lá. Ele recarrega o raio, então. Ó, parou. Vamos ver. Vamos bater de novo. Ó, nada. Crítico. Cara, ele recarrega o raio quando você acerta os pontos críticos. E aí você meio que é tipo como se fosse um bônus da parada, né? Que legal, bicho. Vamos usar o gesto aqui igual doido. E chegar no nosso último gesto aí pra completar a tarefa diária. Cara, amei esse detalhe de ele recarregar o raio. Imagino que o Stormbreaker seja a mesma coisa, né? Somente quando você acerta os pontos críticos. Se você não acertar o ponto crítico, não carrega o raio. Que maneiro, velho. Bom, gostei muito da Jane Foster, mais do que do Thor, mas achei esse duo aí muito interessante, uma dupla sertaneja que a gente poderia dizer Thor e Thor. Que engraçado, tá de noite, de dia, tô vendo essas piadas toscas. Mas obrigado por terem assistido, espero que tenham gostado, valeu, continue apoiando o canal, compartilha com os amigos, se inscreve, deixa like e é nóis. Valeu e tchau!